Esta é a história de Alice no País das Maravilhas. Você pode acompanhar a leitura em seu livro. Quando for a hora de virar a página, você vai ouvir um sininho assim. Então vamos começar. Você já tentou ler um livro bem grosso, sem diálogos nem figuras, num dia quente e preguiçoso? E já se perguntou por que alguém leria um livro tão chato? Já? Então você é como a Alice. Certo dia, Alice estava sentada no galho de uma árvore frondosa ao lado de Dinah, sua gatinha, tentando acompanhar a leitura de sua irmã mais velha. Enquanto ouvia, imaginava livros bem mais interessantes, um mundo muito mais maluco ou ainda como ela poderia fazer uma coroa de margaridas. De repente, um coelho branco apareceu correndo. A menina não achou estranho ver um coelho vestindo calças e colete. Então, ele tirou um relógio do bolso e disse: É tarde. Estou atrasado para um compromisso muito importante. Aquilo sim deixou Alice espantada. Que engraçado. Nunca vi coelho atrasado. Deve ser algo especial. Talvez uma festa ou... sei lá. E curiosa, foi atrás do coelho branco. Alice pulou no buraco de uma árvore onde o coelho tinha entrado. Ela foi caindo, caindo, caindo. Ou o buraco era muito profundo ou sua queda extremamente lenta. Porque enquanto caía, Alice teve tempo de pensar em como escrever as palavras que já conhecia, de recitar dois poemas inteiros e de estudar a tabuada até pousar com um baque suave. Então, Alice viu o coelho branco desaparecer por uma portinha minúscula. Como era muito grande para passar por aquela porta, Alice seguiu as instruções que encontrou em uma garrafa. Beba-me. A menina encolheu até ficar do tamanho da porta. Foi quando descobriu que estava trancada e que a chave estava sobre uma mesa que agora parecia gigante. Então Alice achou um biscoito no qual estava escrito: coma-me. Assim que o comeu, ela foi crescendo, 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 até ficar grande demais para passar por qualquer tipo de porta. Como vão encontrar o coelho branco desse jeito? Pensou Alice. E ficou tão triste que se pôs a chorar. Suas lágrimas gigantes formaram um rio. O rio carregou Alice de volta à garrafa que dizia: beba-me. Ela bebeu, encolheu de novo e entrou na garrafa. Levada pela correnteza, passou pelo buraco da fechadura e foi parar numa floresta. No meio dos arbustos, alguma coisa se mexeu. Deve ser o coelho branco, pensou Alice. Mas não era. Eram dois seres estranhos, gêmeos, chamados Tidilidi e Tidilidum. Não parecia que eles poderiam ajudá-la. Mas para ser educada, Alice se apresentou. Meu nome é Alice e estou seguindo o coelho branco. Ela é curiosa, disse Tidilidi. As ostras também eram, retrucou Tidilidum. E você se lembra do que houve com elas? O que foi que aconteceu com as ostras? Perguntou Alice. Tidilidi e Tidilidum contaram alegremente a história das ostras curiosas. As ostras tinham sido convidadas para o jantar pela morsa. Mas, no fim, elas eram o jantar. Que história triste, disse Alice. Mas ela traz uma boa lição de moral, disse Tidilidi. Se você for uma ostra, completou Alice. Tidilidi e Tidilidum prosseguiram com outras histórias cada vez mais esquisitas. Alice resolveu se embrenhar pela floresta para continuar sua busca pelo coelho branco. Se eu estivesse procurando pelo coelho branco, recomendou o gato de Cheshire que cruzara o caminho, perguntaria ao chapeleiro maluco. Mas não quero me meter com pessoas malucas, disse Alice. Ah, isso você não pode evitar. A maioria das pessoas é maluca por aqui. O gato de Cheshire riu e desapareceu. Alice encontrou o chapeleiro maluco e a lebre maluca tomando chá para celebrar seus desaniversários. O chapeleiro maluco observou: as estatísticas provam que você tem apenas um aniversário, mas há
364 desaniversários. Se é assim, hoje é o meu desaniversário também. Concluiu a menina. O Chapeleiro Maluco e a Lebre Maluca brindavam e derramavam chá por todos os lados. Alice achou que a festa estava estranha demais até mesmo para ela. Quando a Lebre Maluca pediu que ela ficasse para um pouco mais de chá, a menina desconversou. Infelizmente, não tenho tempo. Tempo? Tempo? Quem tem tempo, afinal? Gritou a Lebre Maluca. Como se respondesse a essa questão, uma figura diminuta apareceu, olhando para seu relógio e repetindo sem parar. Não há tempo, não há tempo. Estou atrasado, estou atrasado. O Coelho Branco! Exclamou Alice. O Chapeleiro Maluco agarrou o relógio do Coelho Branco, colocou-o bem perto do ouvido e disse: Não me admira nem um pouco que você esteja com tamanha pressa. Afinal, este relógio está exatamente 2 dias atrasado. Dizendo isso, ele abriu o relógio, passou manteiga nos ponteiros e colocou açúcar e limão nas engrenagens. Depois, o Chapeleiro Maluco e a Lebre Maluca ergueram o Coelho Branco e o arremessaram longe. Esse é o chá mais bobo de que participei em toda a minha vida, disse Alice. Ela correu para alcançar o Coelho Branco, mas como sempre, não o encontrou. Já chega de todas essas maluquices, disse Alice. Vou voltar para casa agora mesmo. Porém, ao ler as placas de sinalização para tentar se localizar, ela percebeu que não faziam o menor sentido. Primeiro, Alice ficou triste. Depois, preocupada. E por fim, assustada. Daí ela chorou um pouquinho. A lua, curvada feito um sorriso na escuridão do céu, surgiu lá no alto. Quero ir para casa. Queixou-se Alice para os seres estranhos que a rodeavam. Mas não consigo encontrar meu caminho. Claro. Disse a lua, transformando-se no sorriso do gato de Cheshire. Porque todos os caminhos são os caminhos da rainha. O gato abriu uma porta numa árvore próxima e mostrou à menina o castelo da Rainha de Copas. Alice, curiosa por natureza, fez o mesmo que você faria. Seguiu na direção do castelo. Ela avistou 3 jardineiros pintando de vermelho as rosas brancas. A rainha gosta de rosas vermelhas. Disse o 3 de paus. Se ela as vir brancas, cortará nossas cabeças. Puxa! Exclamou Alice. Por favor, deixem-me ajudá-los. No entanto, antes que conseguissem terminar de pintar a última rosa, as trombetas reais começaram a soar. A rainha! Gritou o 3 de paus. Cartas de baralho surgiram marchando de todas as direções. Paus, espadas, copas e ouros, 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7 e 8, 9, 10 e valetes. E quase atrasado, prestes a perder um compromisso muito importante, mas bem na hora de cumprir o seu trabalho, apareceu... Adivinhe quem? O Coelho Branco! Exclamou Alice. O Coelho Branco soprou sua trombeta e anunciou: Sua Majestade Real, a Rainha de Copas! Alice sempre tinha imaginado quão maravilhoso seria encontrar uma rainha de verdade. Mas você sabe como essas coisas tão maravilhosas podem acabar. Quem andou pintando minhas rosas vermelhas? Cortem-lhes as cabeças! Ordenou a rainha. Alice começou a explicar educadamente. Estou apenas tentando encontrar meu caminho de volta para casa. Seu caminho? Todos os caminhos são meus! Gritou a rainha. E adivinhe o que ela disse logo depois. Cortem a cabeça dessa menina! As cartas se enfileiraram para perseguir Alice. Ela jamais pensou que deveria ter medo de baralho, mas achou que tinha de proteger sua cabeça. Ao ver o Coelho Branco correr, Alice começou a correr também. Cortem a cabeça dela! Berrava a rainha.
Alice reencontrou a porta minúscula. Estava trancada. Preciso sair daqui! Suplicou Alice. Mas você já está do lado de fora. Respondeu a porta. Alice espiou pelo buraco da fechadura. A porta tinha razão. Ela estava, de fato, do lado de fora, dormindo profundamente, sonhando à sombra de uma árvore frondosa num dia quente e preguiçoso. Alice, por favor, acorde! Disse sua irmã. De repente, Alice já não estava mais no seu país das maravilhas. Ela tentou contar tudo à irmã. Mas você sabe o que acontece com algumas pessoas. Tornam-se adultas demais para entender. Venha. Chamou a irmã de Alice. É hora do chá. Alice pensou no País das Maravilhas e no Coelho Branco. E decidiu que por mais adulta que viesse a ser um dia, ela jamais os esqueceria. E enfim, Alice foi tomar chá.